vai Douglas Ferreira, é Jagunço, vai parando o boi, grita pra ele Londrina, a disputa final eletrizante. Santos abre a porteira, começou a disputa final pra ele, vai Douglas Ferreira, é Jagunço, vai parando o boi, grita pra ele Londrina, a disputa final eletrizante. Vem cá, eu tenho que conversar com o Heré aqui, que o Heré não escutou, gente, que ele falou que eu tinha que aposentar, que eu tava velho. Vou retirar as palavras que eu falei, Douglas não pode aposentar mais. Não, ele só falou que acabando a Copa, o Douglas ia aposentar, porque tá velho, não tá aguentando mais, coitado. E agora tem um filho pra cuidar, que ele sai, muda no boi, sai puxando a perna. E aí, Heré, o que você fala? Não, o foi o campeão, Heré, essa é o título dele. Dá um beijo aqui, Heré. Dá um beijo aqui, Heré. Heré, você falou isso que eu pensou que eu não ia ganhar o primeiro. Desculpa. Aí, retira o que eu disse. Hoje eu vou churrasco amanhã, hein? Rodízio. Não, negócio é mesmo. Lembrou? Rodízio, por conta do Doga hoje. Amanhã é bonito. Rodízio. Que eu falei, eu cumpro, gente. Amanhã é churrasco por minha conta. Olha a parada aí. Sensacional. É, não conheci o animal e eu gosto de não estar em touro assim. Quando eu não conheço, os outros falam que é duro aí, que eu vou firme mesmo. E deu certo. Graças a Deus, de décimo ganhei segundo. Tava desacreditado, tava aqui. Não. De terceiro? Então, mudou. Eu ganhei terceiro. Já era. Mas tá bom. É, fiz uma boa montada na final. E tamo aí no meio do povo aí, graças a Deus, pro campeonato 2014. Fica aí, Rafael. Ah, o Rafael vai ajudar. Não, vem cá. Se olá a todos do Conversa de Cowboy, é isso? Mais uma vez, não trocou o nome, continua o programa sendo nome. Estamos aqui com o norte-americano que reside em Oklahoma. Ah, qual é o nome dele, Rafael? Colt Donaldson. Olha que pronúncia perfeita. E nós vamos perguntar para ele o que ele achou de estar montando no Brasil pela primeira vez. Rafael, por favor, conduza a pergunta. Pergunta você. So what's your first impression to ride in Brazil about the bulls, about the country? What's your deal? All big bulls, and I like how there are a lot more fans in Brazil, and it's a special event. Ele falou que os touros aqui são maiores do que os touros lá dos Estados Unidos. Ele gostou muito da amizade, dos amigos que ele fez aqui no Brasil. Vai come back to ride here? Oh yeah, I would love to come back. Ele falou que vai estar, adoraria voltar para montar no Brasil. E fora para lembrar que eu conversei com ele quando ele chegou. E o sonho dele é fazer a final do Campeonato Nacional, já que ele fez a final do Campeonato Mundial em Las Vegas, a final da PBR canadense, a final da PBR australiana. Eu acredito que ninguém fez isso. E quem sabe ele fazer quatro finais em quatro países diferentes. So you are very welcome. God bless you. Have a safe trip. Obrigado. É, você viu? Vi um filmador hoje. Final foi sensacional. Parabéns ao Douglas. Serviço acabado. Agora só para a próxima.